Eu fingi só pra combinar com vocês. Vocês são cada vez mais lindas, obrigada. Mais talentosas. Só que eu nunca acerto falar o nome de vocês. Como é que é? Sara? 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 Nana? Sara, Nana, Zadele. Vamos lá, auditório. Sara, Nana. Aê! Palmas pro meu auditório! Elas vão ficar, elas ficam. Tem cinco para ornamentar a nossa plateia, que hoje é para criança ser feliz, pelo menos nessas horas que estão se divertindo, vendo seus ídolos, cantando, dançando, não é verdade? Linda, dá um beijo para a mamãe.